Olá, bom dia. São 9 horas e 55 minutos. O Boletim Tempo Manhã desta quinta-feira, véspera de Ano Novo, já está no ar. Uma soldado da Polícia Militar matou um homem durante uma tentativa de assalto no bairro Nova Vitória, zona leste da capital. Andréia Cristina de Lima Lopes estava chegando em casa por volta das 3 da madrugada quando ela foi abordada pela dupla de assaltantes que estava em uma moto. Ela reagiu e disparou um tiro de pistola contra um dos assaltantes que morreu na hora. E o outro conseguiu fugir a pé. A militar trabalha na 11ª SICOM no Coroado. Hoje pela manhã, a soldado esteve no Comando Geral da Polícia Militar prestando esclarecimentos sobre o caso. Ontem à noite, um homem foi assassinado com 15 tiros no São Lázaro, Zona Sul. A vítima estava com um neto no colo. O crime aconteceu na rua São José. A vítima foi Serlon Santos da Silva, de 42 anos. De acordo com a polícia, o local é conhecido como Área Vermelha por conta do tráfico de drogas. Segundo informações de testemunhas, o crime aconteceu por volta das 8 horas da noite. A vítima estava em frente de casa, quando de repente os suspeitos chegaram em um veículo. Um deles disparou contra a Serlon, que estava com um neto no colo, mas os disparos atingiram apenas a vítima, que morreu na hora. Ainda segundo testemunhas, o filho da vítima foi assassinado há cerca de 15 dias. Ela só mencionou para a gente que o neto também teria sido vítima de homicídio e eles acreditam que é alguma retaliação, mas eles não sabem informar nada. Com Serlon, a polícia encontrou uma quantia de R$ 30. O caso será investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Agora vamos mudar de assunto, porque hoje é noite de virada de ano e vai ter festa em 4 zonas de Manaus. Os detalhes com o repórter Juscelio Paiva. É isso mesmo, mais de 200 mil pessoas devem participar da festa da virada nas 4 zonas da cidade. A principal é aqui na Praia da Ponta Negra, onde o palco já foi montado, algumas barracas também nos vendedores e na praia alguns banhistas já estão aproveitando. As 2 balsas já foram montadas para o show de fogos que marcará o momento da virada do ano. Além aqui da Praia da Ponta Negra, a Avenida Itaúba, na zona leste de Manaus, a Orla do Amarelinho, no bairro Educando, na Zona Sul, e o conjunto Viver Melhor, na Zona Norte aqui da capital, vão receber a grande festa da virada. Agora, os motoristas que vão se deslocar para esses locais devem ficar atentos às alterações no trânsito. 300 agentes do Manaus Trans vão ajudar a controlar o trânsito nos 4 locais de festa. Ao todo, a segurança também foi reforçada, 1.200 policiais vão atuar nos 4 pontos onde ocorrerão as festas. São 22 atrações musicais, todas locais, atrações de forró, samba, sertanejo e também música eletrônica. São 10 horas de festa que inicia a partir das 19 horas e deve se concentrar até às 6 horas da manhã. Eu volto com você ao estúdio. E lá em Parintins, o Réveillon vai ser na Praça dos Bois, com atrações locais. As informações com Tadeu de Souza. Uma estrutura de médio porte foi armada aqui na Praça dos Bois, no centro da cidade de Parintins, para a festa da virada, que acontece no último minuto desta quinta-feira. Este ano, por medida de economia, a Secretaria de Cultura do município priorizou as atrações regionais e locais. Segundo o subsecretário de Cultura do município, Júnior de Souza, ontem à noite aconteceu o teste de iluminação. Agora à tarde vai acontecer o último teste de sonorização aqui do local. O Réveillon já é uma tradição do município de Parintins. O Réveillon realmente que traz para a cidade várias atrações. O Réveillon que traz alegria para o povo. E o povo certamente estará aqui conosco para brindar a chegada do novo ano. De Parintins, Tadeu de Souza para o Boletim em Tempo. Obrigada, Tadeu. Nessa quarta-feira, o prefeito Arthur Neto assinou a lei que regulamenta os serviços de táxi e mototáxi aqui na capital. A nova legislação determina a redução de taxas e criação de táxis para pessoas com deficiência. Para garantir que o serviço seja prestado com mais segurança e qualidade, o prefeito Arthur Neto assinou a lei que regulamenta a profissão dos mototáxis e táxis. Algumas taxas foram reduzidas. A redução varia de 11% a 75%. Fazerem o melhor possível pelos seus passageiros. Daquele sentimento de dignidade, de dignificação, de saberem que são respeitados pelo poder público e, portanto, saberem que cabe a eles fazer o que eles querem fazer e já estão fazendo, que é respeitar
com muita decência a população que eles transportam. A legislação foi elaborada pela SMTU. A superintendência diz que os valores que deixarão de ser arrecadados serão recompensados quando todos os mototáxis estiverem legalizados. Atualmente existem 10 mil mototáxis aqui em Manaus. 1.668 estão regularizados. 1.635 são licitantes. Nós vamos ter mais 1.600 mototaxis se cadastrando, que vão passar a pagar também. No geral, a gente não perdeu e está contribuindo com a categoria. A gente espera que seja retribuído para a nossa comunidade, porque esse é o propósito do serviço de mototáxi, é prestar um bom serviço à comunidade e à cidade de Manaus. Né? A lei passa a vigorar a partir do dia 1º de janeiro. E a novidade para a população será o serviço de táxi especial acessível para pessoas com deficiência. Esses taxistas terão isenção de taxas. A regulamentação prevê que 2,5% da frota sejam de carros adaptados. Mas, segundo o Sindicato dos Taxistas, para que isso saia do papel, será preciso incentivo. A intenção da lei é também acabar com a prática de aluguel de táxi. 2016 ainda nem começou e o time sub-20 do Fast Clube se prepara para enfrentar o Figueirense pela Copa São Paulo neste domingo. Foi um coletivo leve com preparação física redobrada, até porque um duelo importante vem por aí, enfrentar o Figueirense na casa do adversário. Para o sub-20 do Fast garantir a disputa na Copa São Paulo de Futebol Júnior em janeiro, não foi nada fácil. 17 jogos no Campeonato Amazonense, 14 vitórias e 3 empates. Na Copa Norte, 5 jogos, sendo 4 vitórias e 1 empate. Que é a competição mais importante dessa categoria no futebol brasileiro. É uma vitrine para essa garotada e eles trabalharam bastante e a gente espera poder desempenhar um bom papel. Quase o time fica fora da competição porque não tinha passagem aérea para todo mundo. É que apesar do bom desempenho, faltou patrocínio e parte dos custos saiu do bolso da torcida e comissão técnica. Não se faz futebol sem dinheiro, a gente sabe que é difícil, mas a gente quer mostrar primeiro o trabalho, potencial para que os investidores cheguem e possam dividir com a gente esse ar do trabalho. Só a gente sabe, jogador amazonense, a dificuldade que a gente passa e muitos, né, vão para o distrito trabalhar, né, que um campeonato amazonense profissional que é 4 meses, até no profissional é complicado, né? Mas nada de desânimo, foco total na pedreira que o Fast enfrenta logo na estreia. Tentar impor nossa filosofia de jogo para que possamos chegar bem lá e tentar mostrar nosso futebol aqui do Norte, né? O time sub-20 do Fast sai de Manaus com destino a São Paulo às 15h desta quinta. A competição da Taça São Paulo vai ser no estádio Juan Pérez, em Taboão da Serra. Boa sorte para eles. O ano de 2015 termina hoje, vem por aí mais um ano de lutas e conquistas, mas também um ano de crise econômica e política. O que podemos esperar para o próximo ano? Você já deve ter se perguntado isso. 2015 foi um ano bem complicado. Política, inflação, recessão e o desemprego tiraram o sono de muitos brasileiros. Mas não foi o caso desse técnico de informática, que na contramão da crise conseguiu o tão sonhado primeiro emprego. Foi um ano próspero para mim. Graças a Deus, os estudos foram concluídos, consegui um emprego na minha área. Wellington teve sorte, porque mais de 30 mil trabalhadores do Polo Industrial de Manaus foram demitidos. Um ano de bons acontecimentos também na família de Judineia. Meus filhos passaram de ano, um é para a faculdade, então para mim foi excelente 2015. Mas o que esperar de 2016? Para a cultura afro-brasileira, o primeiro dia do ano cair em uma sexta-feira tem um significado forte. Para nós, afro-brasileiros, é o dia de Oxalufã, de Oxalá, o Criador, o que tem o Opaxorô, o velho com o Opaxorô, vestido de branco, que divide o universo e que cria o universo. Um ano de desconfiança e mudanças radicais. Nós teremos mudanças, ou seja, sairemos de um ordenamento para atingir um outro. E
quando isso se faz, não se faz de uma maneira muito tranquila. E a população teme que o cenário político e econômico continue conturbado. Mas a esperança de um ano novo permanece. É, mas vamos ter pensamento positivo, não é? São 10 horas e 5 minutos. O Boletim Tempo amanhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco às 11h05 no programa Agora. Feliz Ano Novo para você. Até amanhã.